Jornal inglês repercute ato de Bolsonaro em prol da Copa América no Brasil. O sinal verde do presidente Jair Bolsonaro, sem partido, para a realização da Copa América no Brasil foi repercutido pelo The Guardian, um dos mais renomados jornais britânicos. Em uma reportagem intitulada "Vergonhoso, Bolsonaro é denunciado por sediar a Copa América em meio à pandemia", o veículo destaca as reações negativas de torcedores, jornalistas e políticos brasileiros após a transferência do evento para o país. Juca Kfouri, blogueiro do UOL, foi um dos nomes mencionados. O The Guardian reproduziu o posicionamento do jornalista, que rebatizou o torneio de Copa América em função do risco do aumento de casos e mortes da Covid-19. As afirmações de Luiz Roberto, narrador do Grupo Globo, e Renan Calheiros, senador que preside a CPI da Covid, também foram mencionadas pelo The Guardian. Por fim, o veículo destacou a situação caótica que vive toda a América do Sul, relembrando que a Argentina deixou de ser sede da competição justamente pelo coronavírus.